E vambora então. Vamos lá começar então mais um jogo aí. Não, provavelmente não sei se vai virar uma série agora, né? Porque como a gente tá no beta, pode ser que não dê para fazer muita coisa, né? Mas pelo que deu para ver já umas gameplay que eu vi pela internet, tem bastante coisinha até para fazer nessa beta. Pelo menos nas outras betas tinha, né? Então se nas outras tinham bastante coisa e nessa daqui eles talvez acrescentarem mais coisas, então temos bastante coisa para fazer. Vambora. Vamos começar aqui e ver as cutscenes iniciais do jogo. I never thought my life would turn out to be anything but normal. Ficar Until the examinando day isso. I received a very curious letter. Before that day, my life was like anyone else's. That's not to say life was boring. But strange things often seemed to happen when I was alone. When I told my parents, they laughed and said I must be seeing things. It's all right if they don't believe me, but I know what I saw. And then the letter arrived. And everything changed forever. What was that? Hello? No! Galloping Gorgons! What a small room! Tinha que ser o Hagrid, né? Who are you? Rubius Hagrid, at your service. Don't be nervous. I'm only here to deliver this. This is for you. E aqui aparentemente temos escolhas nesse jogo. Bom, eu não sei o que tá escrito em cada coisa, eu vou chutar qualquer um. Sei lá, daqui, essa. Eu podia ter usado o tradutor do celular, né? Ih, travou. Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry? Ah, tá desligado já. That's right. You're gonna study magic. The very next day, we went to Diagon Alley to get what I needed for classes. Hagrid said he doesn't escort every first-year student, but because I'm Muggle-born, he thought I'd need the help. We traveled all the way on Hagrid's flying motorbike. Hmm. Looks like I drove a little too fast for you. And the experience was unforgettable. Oh, good. Let's have a look at your list, then. Bom, e tudo que tudo indica, né? Obviamente, indica não, né? Tudo que tava falando agora é que a gente sabe que nosso personagem, ele é nascido trouxa. Então, a gente tá indo pra Hogwarts. Tipo a Hermione, né? Da vida. Vambora. Escolhi qualquer um aqui, que eu também não sei o que cada coisa faz. Eu esqueci de olhar de novo o tradutor. Eu tenho o tradutor aqui, dá pra tirar a foto e traduzir o negócio. Por que que eu não fiz? Aí tem todo quebra-cabeça pra você fazer, muito legal. Quer dizer, não é bem um quebra-cabeça, né? Você só interage o negócio ali. Nossa, olha isso. A qualidade gráfica é bem cartunesca, é bem interessante esse tipo de gráfico. E parece muito pequeno, né, na verdade, esse beco diagonal. Tá, aqui então nossas tarefas que a gente precisa fazer, aparentemente. Ah, tem que tá escrito em inglês aqui, ainda bem. Mano, uma coisa que eu achei engraçada é que eles fazem, tipo, os betas só pra China. Só que eles colocaram coisas em inglês também, tipo. Então meio que eles, entre aspas, liberaram pro mundo todo. Tá, então nosso primeiro objetivo é vir aqui na Madame Smolkin e pegar e escolher nossa roupa, né? Comprar uma roupa uniforme, né, se eu não me engano. Então vambora. Aqui, aparentemente, né, óbvio, é bem claro que a gente é nossa escolha aqui entre se a gente vai ser menino ou menina. Então, vamos de menino. As escolhas, na verdade, de roupas aqui é bem limitado comparado no Hogwarts Mystery. Hogwarts Mystery, eles... É um jogo praticamente de moda, né, quase. Você tem tanta roupa naquele jogo lá que, meu Deus. Bom, obviamente, vamos de... Qualquer... Tá, daqui eu acho que é Grifinória, né, que é mais vermelhado. Esse daqui acho que é Lufa-Lufa, que é mais amarelado. Aí, não que isso daqui acho que influencie, porque a gente ainda vai passar pelo qual que é o nome? Chapéu Seletor. Aqui a gente pode escolher o estilo de cabelo. Não. Dos olhos. Vou pegar... Esse. Vai ser esse aqui. Nossa senhora, é muito branco.
Sim, tá bom. Aqui estilo de cabelo. Acho que o que eu mais gostei foi desse daqui. É um cabelo mais bagunçado, bem meu estilo mesmo. Tá parecendo o Newt, né? Essa roupinha dele é bem parecida mesmo. Se colocar o óculos... Se bem que o Newt não tem óculos, né? Nossa, lesei agora, achei que o Newt tem óculos. Enfim, vamos assim. Aí aqui tem as roupas. Que essa dessa azul aqui eu acho que achei a mais legal mesmo. E aqui o nome. Vamos, né? Pincel aí. E as escolhas, se não me engano, é do lado direito. Então a direita é... é confirmar. Ou não? O que aconteceu? O que tá acontecendo? A gente clica aqui. E o que que acontece? Será que... Oh, caramba. Nossa, bagunçou tudo. E agora? Ah, tá. É porque... Eu já sei já o que que tá acontecendo. É que eu tentei jogar... Eu joguei, na verdade, pelo celular. Pelo celular. E aí eu criei já um personagem com o Finzel aí. Aí agora, né? Não posso criar um mesmo... Com o mesmo nome. Então a gente vai ter que mudar um pouco. Então vamos lá, Finzel X mesmo. Tá, tem limite de caractere. Então Finzel mesmo. Aí era isso. Pronto, descobri qual era o problema. Ok, primeira tarefa concluída. Agora vamos pro Olivaras. Comprar nossa varinha. WSD pra mover. Nossa senhora. Olha. Mano. E pior que daqui é tipo... Dá pra jogar no celular. É bem no estilo... Meu Deus, como é que eu mudo a câmera? Bem no estilo do Genshin, né? Genshin Impact também. Tem versão de Android e versão de... de PC também. Tem inglês também? Mais ou menos. Só legenda mesmo. Não é tudo que tá em inglês, não. Oh, meu Deus do céu. Como que eu desabilito isso? Para de aparecer! Meu Deus, esses caras... Caça de agulha. Another young wizard. There is something familiar about you. Let me think. This wand may be suitable for you. Well, give it a wave. Tá, vamos testar a varinha. Eu não tenho ideia do que tá escrito aqui. Será que vale a pena a gente ficar tentando traduzir as coisas? Tirar foto, traduzir pra gente tentar entender? Ou meio que tanto faz, né? Acho que meio que tanto faz. Não, acho que não tem customização aqui de varinha. É igual no Hogwarts Mystery também não tem, não. Tá, o que a gente precisa fazer? Só isso? Meu Deus, a gente criou um terremoto, né? Apparently not. Come, try out this wand. Aqui temos outra varinha. Que eu não tenho ideia do que pode ser. E na segunda, claramente vai, né? Se eu não me engano, só o Harry, né? Que teve que testar 3 varinhas pra descobrir a dele. Demorou 3 tentativas, negócio assim. Tá, o que, que será que é essa outra opção aqui? Será que eu posso mudar? Tirei uma foto. Baixa, né? Lógico. Salvar como um. Se eu souber, né? Também. Olha isso, mano. Olha essa... essa load screen. Bonitona. Bought your wand and clothes? Come on, I've got a gift for you. A gift for me? Right you are, young'un. I want to get you an owl. Children love owls. They can deliver letters and parcels for you. Nossa, mas o Hagrid sempre dá presente, né, pros alunos, aparentemente. Ok, agora a gente precisa pegar nossa própria coruja. Que seria interessante se pudesse escolher, né? Tipo, se, qual tipo de animal você quer. Mas acho que a coruja é um dos mais úteis, né? Porque além de ser animal de estimação, você ainda pode
ele ainda manda carta e tudo mais. E tem vários tipos de coruja aqui, tem várias corujas bonitinhas, inclusive tem até o filhotinho aqui. Só que aparentemente a gente só pode escolher aquelas três primeiras. Tá, o que isso significa? Não sei. O que isso aqui significa? Também não sei. A gente descobre depois quando lançar o jogo em português. Ou em inglês mesmo, né? Já é melhor. Acho que não é legal customizar a varinha, porque não é bruxo que escolhe a varinha. Faz sentido, faz sentido. Tá, então a gente só pode escolher essas três primeiras aqui. O que isso aqui significa? Não sei. Acho que eu vou com... Olha, essa coruja aqui ela é engraçada, que ela é gordinha, mano. Eu escolhi essa daqui no, na conta do Android lá, só pra testar. E talvez eu escolha ela de novo. Vai ser ela, vai ser ela. Acho que é essa aqui. Olha como ela é gordinha, meu Deus do céu. Ah, não. Não foi. Era pra tirar o print. Hagrid had quite a bit of trouble starting the motorbike, so we use Muggle transportation instead. I think Hagrid quite enjoyed riding the tube, even if he was a bit cramped. See you at Hogwarts!